Depois de ficar 14 dias internado, Ney Alexandre de Souza, de 54 anos, recebeu alta da UTI Covid no domingo, dia 4 de abril, de uma forma diferente, ao som da música Do Fundo da Grota, do músico Baitaca. Ney segue internado na enfermaria para terminar o tratamento. Ele está no Hospital Teresa Ramos, em Lages. E lá já é tradição. Quem recebe alta, pede música. A esposa, Márcia, disse que o marido sempre gostou da música tradicionalista e que a escolha da canção tem um grande significado. O fundo da grota é onde tem uma nascente de água e o que significou para ele é que onde corre água tem vida, disse ela. O técnico de enfermagem, Rodrigo Chaves Medeiros, é um dos responsáveis por alegrar a alta dos pacientes. Ele também é músico e conta com os colegas para a performance. Uma gaita e um violão ficam no hospital, esperando pela boa notícia.